Então, já que estamos falando do Chico chutando balde, ele gravou um disco em 70 que ele chuta o balde mesmo. Inclusive, ele mostra uma composição em que ele critica a sua própria temática, ele ironiza a própria temática, né? Então, ele acha que agora o que ele fazia antes é mentir, enganar, driblar, iludir tanto desencanto, né? E agora, então, muda também a perspectiva dele com relação ao tempo. Não mais aquele tempo saudoso que não volta mais. A partir de agora, ele vai sonhar com um tempo bom que virá depois. Mas isso é mais adiante, porque nessa canção que chama Agora Falando Sério, ele confessa que ele não quer cantar, que ele está numa crise cujo risco é o silêncio absoluto. E daí é que virá uma nova postura. Agora falando sério, eu queria não cantar a cantiga bonita que se acredita que o mal espanta. Dou um chute no lirismo, um pega no cachorro e um tiro no sabiá. Dou um fora no violino, faço a mala e corro pra não ver banda passar. Agora falando sério, eu queria não mentir, não queria enganar, driblar, iludir tanto desencanto. E você que está me ouvindo quer saber o que está vendo com as flores no meu quintal. O amor perfeito traindo, sempre viva morrendo e a rosa cheirando mal. Agora falando sério, preferia não falar nada que distraísse o sono difícil como acalanto. Eu quero fazer silêncio, silêncio todo o leite do vizinho reclamar. E chamar polícia e médico, síndico do meu prédio pedindo para eu cantar. Agora falando sério, eu queria não cantar falando sério.